E aí galera que acompanha o canal Isa Assistência, nós estamos aqui com essa máquina aqui. É uma Brastemp, não, Brastemp não, é uma Consul Facilite 10 quilos. Galera, essa máquina aqui, ó, essa máquina aqui, eu acredito que é a máquina mais zoadenta que eu já peguei. Os rolamentos também estragados, né? A gente vai desmontar essa máquina aqui e aí a gente vai descobrir aí qual foi o motivo aí desse estrago todo aí que a água tá fazendo nessa máquina. Se foi através do retentor ou se foi o cesto que furou, né, galera? Mas tá vazando bastante. E a gente vai estar fazendo o vídeo, né? Desmontando ela. Pra gente estar arrumando essa máquina aí, tá bom? Acompanha com a gente aí a desmontagem aí, tá certo? Então, galera, já começamos aqui tirando o agitador primeiramente, né? Primeiro começa com o agitador. A gente tira esse parafuso bem aqui do lado, ó. Folga esse parafuso. Com esse parafuso você vai agora tirar. Qual é a chave aí? É essa daí mesmo. A gente vai agora com a tiragem. É com essa daí. Segura aqui, deixa eu tirar. A gente vai agora apertar aqui pra tirar. Usando esse saca agitador. É um pouco difícil de encaixar ele aqui. É tão simples não, viu, galera? Mas vamos lá. Vamos ver se vai conseguir sacar esse. Tá forçando já. Já até tem torcando, ó. Eu acho que não tá vendo não. Tá não. Tá não. Alguma coisa escapando aí. Vamos ver se ele vai conseguir sacar. É muito difícil essa peça aqui encaixar aqui, não é tão simples, não é fácil fazer essa peça encaixar aqui. Mas a gente vai acho que tá em jeito. Esperar o. Quando o ferro chegar lá embaixo, ele vai começar a sacar. Rapaz, ainda nada do agitador suspender. O agitador. Ainda não está suspendendo. E essa peça aqui também não levantou. Né? Vamos ver. Então ele vai só assim.
Nossa, tem uma coisa errada. Tem. Tá vindo já, ó. Tá vendo lá já. Nossa, tem que ir até o final mesmo poder. Ó. Aí, galera, ó. Isso aqui vai empurrando lá no fundo, lá, ó. E os ganchos aqui, ó. Os ganchos é que traz o agitador. É eficaz, viu? Porque esse negócio que dá trabalho de tirar. Isso aqui dá trabalho de tirar um pouco. Aí. Aí depois você puxa esse aqui, ó. Você vai desencaixa. Pronto. Tiramos a primeira peça, o agitador. Agora essa outra peça aqui. Está o início do câmbio, né? Ó, é só suspender ela que ela sai. Aqui onde pegou. Esse aqui tem uma proteção pro sabão. E tá pra cá, essa proteção aqui é muito boa, tá galera? As outras máquinas não tem. Só essa daqui. Vamos dar continuidade aqui, agora a gente vai tirar esses parafusos aqui, ó. Com a chave 10. Dá uma folga. Posso dar uma pausa aí para pegar a chave. Bota aqui a chave 10. Fogo. Fogo legal. Pronto. Agora eu vou estar batendo aí para descer, galera. Vou deixar. Você bota de lado. Pronto, já desceu, ó. Já desceu lá. Agora eu vou virar para o outro lado, entendeu? Agora nós vamos para o outro lado. Isso. Aqui você já sabe qual é o procedimento, né? Aqui você tem os vídeos ali. A chave 8 aqui, ó. E chave 8, tirar a proteção do motor. Chave 8 para tirar. As canhãozinhas é melhor de trabalhar, viu? Porque aqui se estraga e perde muita chave, galera. Se estraga, como estraga e perde. Esse aí. Chave 8. É nítido, né, que há um vazamento aí acontecendo aí nessa máquina. Esse aqui é um óbvio, né, que tá havendo um vazamento na máquina.
Você não precisa tirar o motor, viu, galera? Não precisa tirar o motor. Só tirar a correia. Você vai precisar tirar a correia. E você tira primeiro essa correia aqui, ó. Chave 13. Com isso você vai tirar aqui o cano. O cano que está bem, ó. Bem com sujeira de ferrugem misturado com graxa. Daí, galera, você vai tirar aqui. Chave 12. Ficou. Chave 12, também vai dar 13, parece que é 12 meses aqui. É a chave 12. A 12, viu? Chave 12 que pega legal. Você tira. Vamos lá descobrir. Eu tenho pra mim que tá quebrado o fundo lá onde encaixa o atuador. O atuador não, o retentor. Vamos lá. Você vai tirar aqui, ó, do capacitor, atenção. O capacitor do atuador de freio, essa encaixada. Essa encaixada do atuador e do motor você vai desconectar também. Você vai desconectar o motor. Aterramento. Esse aqui do motor, esse dois empurrãozinhos aqui, ó. Ó, já era. Já tirou. Esse aqui já sai junto com o motor. Bom, agora a gente vai tirar essa trava bem aqui, ó. Você precisa de duas chaves. Uma pra bater aqui, ó. E outra pra segurar. Ó. Uma bate e a outra segura lá. Ó, já veio. Aí como ele, você precisa suspender um pouquinho. Isso aí é algo que você precisa fazer. Suspender ele um pouquinho para poder sair. Aqui, ó, suspende e empurra com a outra. Suspende e empurra. Aí vai se embora. Essa travinha aqui, ó. Você também quando montar. Agora você vai tirar aqui. Não é nem esse aqui que tira. Esse aqui, ó. O atuador de freio. Você fecha ele, ó. Você fecha aqui, ó, ele sai. Fechando. Fechando, ele sai. Aí você não vai tirar ele, tem que tirar essa pecinha aqui de aço, que ela segura o cabo do motor, tá conectado nela aí, ó. Aí você vai fazer isso aqui. Ó. Esse rolamento, o rolamento de trás de baixo, e ele tá tão estragado, porque ele não tá segurando. Tá mexendo aqui, tá mexendo lá, não tá mexendo aqui, ó. Vou botar aqui um joia. Ele aqui é só encaixado aqui, ó. Deixa eu fazer uma força aqui, pra ver se eu tenho. Vou fazer uma força aqui pra ver se eu venho. Eita. Pelo visto aqui vai dar trabalho. Esse aqui vai dar trabalho, galera. Pelo visto vou dar um calor aqui, ó. Vou dar logo o calor. E aí ele vai soltar aqui, já ligar, peraí. Segura aí. Já. Ó. Vou lançar aqui. Vou colocar aqui. Esse rolamento vai ser trocado. Todos os dois vão ser trocados, todos dois. Tem o calor. Vou abrir agora. Nesse mexeu? Nossa, chegou a se mexer, galera. Ufa! Eita, aí, ó. Como ele tá aí. Tava estragando ali o motor, tá enferrujado. Esse aqui tá bonito. Vou tirar aqui o... Eita! Olha como tá essa peça. Freio da máquina. Não é freio. A máquina para de... Ó, vamos encaixar aqui o
o saca. Dá pausa aí. Vamos encaixar agora o saca, né? Saca com. Eita, nossa. Vamos lá, aí, ó. Dá pausa aí, vamos pegar outra coisa. Cachorro. Cachorrinho. Vamos lá, cara. Aquilo lá que eu fiz lá durou muito tempo, mas eu comprei essa peça aqui na promoção. Me custou R$70. Então eu acabei comprando, né? Que o meu lá já acabou quebrando. Já começou a pressão. Vamos ver aqui. Deixa o óleo. Vamos ver que o negócio aqui já deu pressão, né? Vou ligar o flash para mostrar aqui, porque aqui tá tudo bem. Vai para frente, gravar aqui e vou continuar passando. Oh, meu Deus do céu. Pelo menos já puxou lá. Ah não, galera. Ah, já. Já puxou, tá até aqui em cima do... Agora, segura aqui. Chegou a parte aqui que eu dou um calor aqui nessa parte. Só pra facilitar a saída, já tá tudo solto. Mas é como eu digo, né? Às vezes eu dou uma pancada aqui, ó. E ele vai soltando, mas quando eu for soltar, eu dou uma esquentadinha, né? Vamos lá. Ó, muito. Tá aqui, ó. Mais esquentada aqui, ó. Aí eu vou dar mais uma chamada lá. Eita! Vamos ver se tá soltando. Ah, galera, nem se mexeu do lugar, né? Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. É ok, Isadora? Isso aí, galera. Aí, as pancadas que eu dou não é muito forte não, viu? É o barulho que é alto, mas não é forte não. Ó.
meu se perde, não sei o que é isso. Tinha uma chave aqui, que era de rosquear, que encaixava aqui certinho. Sumiu. Rapaz, o bicho quer sair não, né? Segurei. Vou meter calor nesse bicho. Ele não vai sair não. Nada. Não tem calor demais. Não tem calor demais. Um salto. Não tá calor demais. Olha aqui nesse negócio aqui. Ver se chama, tá difícil. Quer de jeito nenhum. Vamos ver. É doido. Ed! A minha grávida aí se assustando. O que é grande aqui. Sai, galera. Saiu com muita dificuldade aqui. Não é fácil tirar esses. Tá mais do jeito que tá. É, já do jeito que tá. Vamos lá. Aqui está, ó. O isolamento tá sem esfera. Essa aqui é a primeira que eu encontro desse jeito, é a primeira. Que eu encontro desse jeito aqui, dessa forma. É impressionante. Como a água, juntamente com o retentor que estragou, deve ser um retentor, eu não sei o que é, vamos ver ainda. Vamos ver descobrir o que é. Vamos tirar aí. Vocês com a pressa. Vamos lá descobrir, tirar esse parafuso aqui pra tirar aí. Vamos ver se é um retentor mesmo. Ou se é o cesto rasgado, né? O cesto quebrado. Isso aí também acontece. Vamos lá. Isso aí. Então a gente vai continuar aqui, ó. Deixa eu tirar aqui pra gente ver. Aonde está esse problema, galera? Não é aqui, ó.
que não tá rachando. Então, o problema está no retentor e tá caindo até os pedaços dele, ó, na esquerda do rolamento. Mas o retentor aqui indica que ele foi pelo retentor. Como ele tá aqui muito estragado. Então é isso aí, galera. Essa é a causa aí desse barulho dessa máquina aí. O retentor estragou. Passou água aqui direto, ela tava passando água direto. E estragou o rolamento, que ficou só as esferas. Esse câmbio aqui a gente vai fazer uma limpeza nele. Fazer uma limpeza aqui, ó. E fazendo essa limpeza a gente vai ver se ele ainda vai prestar. Se vazar óleo assim, ó, botar assim e começar a vazar óleo, não vai mais prestar. Beleza? Então essa daí a gente vai montar ela. E quando a gente fizer o serviço aqui, tudo direitinho, a gente vai estar mostrando pra vocês aqui, tá bom? Então, galera, esse aqui é o resultado final da máquina aqui, ó, da Consul, 10 quilos. A gente trocou essa tampa aqui, ó. Trocamos essa tampa e trocamos essa lateral aqui, ó, também, porque a dela tá um pouco encartida, ó. Essa aqui que era a dela, ó. A gente trocou. E a gente substituiu o retentor, né, que estava estragado. Esse foi o motivo aí do estrago dos rolamentos. Foi o retentor que estragou. E esse aqui é o rolamento que fica lá embaixo, né, na base do motor. Esse aqui é o rolamento na base, esse aqui fica o primeiro rolamento que fica atrás do retentor. Estragando e fazendo aquele barulho enorme que não dá nem para conversar. Então, galera, esse é o resultado final. Ela tá com um barulhinho assim, é o freio dela que tá um pouco desgaste, porque a gente usou o dela mesmo, entendeu? Dela mesmo, então ele tá batendo um pouquinho, ó, mas tá bem silenciosa porque tava, os dois rolamentos foram trocados juntamente com o retentor. E esse aqui é o trabalho final, já a máquina pronta, entendeu? Ficou bem nova. Ficou bacana, ficou da hora. A gente acabou trocando aí essa parte aqui. Juntamente a tampa já veio junto. É de uma outra Consul, 10 quilos, né? Então é isso aí, galera. Esse foi o resultado final aí da máquina. Botei agora para centrifugar. E é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, né? E se você tem alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários aí, que assim que eu puder eu respondo, tá bom? Um abraço a todos aí e não se esqueça de se inscrever no canal, tá bom, galera?